Olá, bem-vindo ao Projeto Gabaritar. E nesse vídeo trabalharemos com o raciocínio lógico matemático, mais precisamente a ideia e o tópico relacionado às inferências, os três tipos de inferências que vão ser trabalhados nesse vídeo, tanto a abdução, a dedução e também a abdução, a indução e a dedução. São esses três tipos de argumentos de inferências. Mas vamos começar pelo início, porque o conceito de inferência é um conceito que já vai fazer com que a gente entenda melhor sobre o assunto, porque ele já diz muito a respeito do que seria a inferência de modo geral, e aí a gente só faz alguns ajustes e detalha e aprofunda as variações delas com base nas características específicas. Então vamos começar. O primeiro conceito seria de o que é inferência? Inferência é toda informação, proposição ou declaração sobre algo que tem por característica fornecer informações que podem ser verdadeiras ou falsas. Por exemplo, eu posso fazer uma inferência a respeito, observando o mundo físico, eu posso observar que eu posso concluir que todo homem é um animal. Todo homem é um animal. Isso eu posso observar, posso tirar, e essa afirmação que eu fiz pode virar uma premissa. E ou mesmo ela pode virar também uma conclusão. Mas qual a diferença entre premissa e conclusão? A inferência, o argumento de modo geral, ele é dividido em premissas que chegam em uma conclusão. As premissas, elas são as inferências em si. Elas têm um potencial de se relacionarem para que eu consiga, abstraindo o significado e relacionando as duas ou mais premissas, eu consigo tirar uma conclusão. A conclusão é a consequência lógica a respeito daquele assunto trabalhado e que vai ser suscitado conforme a leitura das duas proposições, das duas premissas. As premissas, de alguma forma, elas deságuam na conclusão. Por isso que é tão importante ter premissas solidificadas. Mas isso é mais para frente que eu vou trabalhar. Primeiro, o que é a conclusão? A conclusão é já diz o nome, é o que eu consigo observar e consigo o que é permitido que eu descubra quando eu observo. Com base nas duas premissas, o que eu consigo fazer, o que eu consigo finalizar? Qual é o meu posicionamento final a respeito daquele assunto? A conclusão, ela pode trazer uma ideia verdadeira ou pode trazer uma ideia falsa. Mas, para observar de maneira mais simplificada, para destrinchar esse assunto, temos que avançar e verificar quais são os tipos de proposição, quais são os tipos de inferência. Temos a dedução. A dedução ela tem por característica ela ser muito lógica, porque trata-se de uma causa e consequência. Uma causa e consequência, e também ela delimita, ela é mais restritiva, porque eu preciso de ter uma relação muito bem definida, que tenha uma validade, que tenha uma construção, uma estrutura que não permita variações, que essa conclusão, o argumento dedutivo, ele é muito forte porque ele precisa de ser experimentado inúmeras vezes, e quando ele é sim, quando é dado o valor verdadeiro para ele, quando é concluído pela verdade das suas premissas, ele se torna um argumento muito sólido. Mas é possível fazer. Para chegar a esse nível, a esse patamar, é muito complicado, porque temos poucas coisas que são verdades absolutas.
Por exemplo, eu vou dar dois exemplos e aí para mostrar a estrutura de um argumento baseado na dedução, mas isso mais para o futuro, porque agora a ideia principal é diferenciar a dedução da indução da abdução. Então vamos passar para o seguinte: enquanto que no argumento dedutivo é mais restrito, no argumento indutivo é mais amplo. Acontece uma ampliação dos sentidos. Eu consigo criar premissas, a partir dessas premissas, criar conclusões gerais. Já que observando uma continuidade, observando um espaço amostral de eventos, eu consigo fazer uma estimativa do que possa ocorrer com determinada probabilidade. Esse tipo de inferência é muito utilizada no meio científico. Para que eu consiga chegar em conclusões verdadeiras, eu preciso de experimentar. Experimentar fazendo com que, olhando para o passado, olhando os experimentos feitos e tirando conclusões a partir deles, conclusões genéricas. Por exemplo, eu posso falar que em todo experimento que eu realizei com o pêndulo, sempre ele voltava com o mesmo período independente da massa. Aí isso é uma premissa. A conclusão pode ser feita que a massa é desprezada no movimento. E essa conclusão ela não é verdadeira, porque a massa não é desprezada, ela é cortada. Ou seja, a queda dos corpos ela independe da massa. E não porque ela é desprezada, ou seja, ela é tida como um valor muito pequeno, tão pequeno que eu nem coloco nos cálculos. Isso é mentira. Então é uma tentativa de explicar por que a massa dentro do movimento pendular ela não é considerada. E essa tentativa foi frustrada. A verdadeira justificativa é que dentro dos cálculos ela é cortada, fazendo com que na queda livre a massa também não interfira na queda dos corpos. Então esse foi um breve exemplo que permitiu fazer, dar uma ideia maior, mas eu vou dar outros exemplos posteriormente, mas já permitiu dar uma ideia maior do que se trata a indução. Já diz o nome, indução, vai te induzir a algo maior. Quando acontece a indução térmica, por exemplo, é quando a indução elétrica, na verdade, a eletrização por indução, é quando um corpo, ele é polarizado, e aí ele é polarizado porque acontece a aproximação de outro corpo com uma carga que vem a atrair, e esse deixando com que o corpo que estava neutro fique com dois polos, e esse polo vai ser aterrado pelo fio terra, e aí vai ceder elétrons ou retirar elétrons e vai eletrizar essa carga, esse corpo. A indução, então, ela é uma interferência externa para que eu consiga fazer, mesmo que não atue diretamente, chegar ao meu objetivo. E é isso que acontece no argumento também. Eu vou chegar no objetivo não diretamente, porque não é igual a dedução, que é uma consequência lógica, mas sim uma tentativa de explicar, uma tentativa de concluir, de extrair algo a partir daquilo. É muito utilizado em investigações também, mas no futuro eu vou dar um exemplo que vai ficar bem mais clara essa ideia. Agora, o último tipo de argumento, que é a abdução. A abdução ela trabalha com probabilidade e é baseada em um argumento que tenta explicar as premissas. Eu tenho uma consequência e essa consequência foi explicada por outro objeto. Por exemplo, quando acontece
A minha casa está bagunçada. Essa é a consequência, é a minha premissa. A minha casa está bagunçada. Passei, não fiquei em casa à noite. Outra premissa. Aí eu posso concluir que a minha casa está bagunçada porque não fiquei em casa à noite e um animal veio e bagunçou ela. Essa é uma tentativa de justificativa, mas não significa que é verdade absoluta, porque eu posso ter outras justificativas para o mesmo fato, mas acontece uma probabilidade maior ou menor. É essa a ideia da abdução, é você ter probabilidades diferentes para justificativas diferentes para o mesmo fato que aconteceu. Tem um fato e eu tento justificar aquilo. É muito importante isso no argumento, no desenvolvimento da ciência também, dado que a possibilidade, o grau para criar teorias boas e também para essas teorias seja para que essas teorias sejam consideradas leis, eu preciso de passar por vários processos de tentativa de justificativa. Por exemplo, tentar justificar que o sol, tentar justificar que a luz ela tem uma trajetória retilínea e que ela não é interferida. O que que acontece? Eu experimentei e tentei justificar a partir dos experimentos que foram sendo realizados. E sim, aconteceu a proximidade maior com a verdade, porque a teoria boa é aquela que tem um alto grau de falsibilidade. Falsibilidade é conseguir colocar ela à prova. Eu consigo tentar experimentar o que a luz ela não faz curva, porque eu consigo verificar no espelho isso e a trajetória retilínea da luz. A trajetória retilínea da luz pode ser verificada no espelho, que permite a visualização tanto de uma ponta à outra. Então quer dizer que a luz ela retroage, ela vai e volta. O mesmo feixe de modo retilíneo consegue ir e voltar ao mesmo no mesmo na mesma direção, mas em sentidos diferentes. Então, esse foi um breve exemplo. Agora vamos passar para frente e dar exemplos reais do que exemplos para aproximar e estimular o pensamento e a diferenciação total entre esses aspectos, entre esses tipos de inferência. A primeira é a dedução. O argumento mais utilizado para explicar a dedução seria aquele que todo homem é um animal. E vamos supor que Henrique é um homem. Henrique é um animal. Esse argumento está verdadeiro, porque as premissas elas são verdadeiras. E também o que torna a conclusão verdadeira. Então esse argumento é sólido. Ele é válido? Também é válido. Mas qual a diferença entre solidez do argumento e a validade do argumento? A validade tem a ver com estrutura e é muito cobrado em provas. Já a solidez, ela está relacionada com o quão verdadeiro são as minhas premissas. O quão verdadeiras são as minhas premissas. Por exemplo, eu posso dizer que, nesse mesmo exemplo, todo ser humano é um animal. Henrique é um animal. Eu posso dizer que Henrique é um ser humano? Não, porque você percebe que utilizando os diagramas de Venn para verificar qual é o conteúdo, onde está posicionado o Henrique nessa série de grupamentos, para o grupamento animal e o grupamento ser humano, você percebe que ele está incluído fora do conjunto de seres humanos, fora do conjunto de seres humanos, e está rodeando, ele pode estar dentro do conjunto de seres humanos, mas não significa que é verdade absoluta isso, porque ele pode ser um animal qualquer que tenha um nome de ser humano.
Então eu não posso concluir que o Henrique é um ser humano só porque eu tenho uma premissa dizendo que o Henrique é um animal. Percebeu que a validade, por mais que os argumentos, por mais que as premissas sejam verdadeiras, o posicionamento de itens tornou o meu argumento inválido. Ah, esse daí foi o exemplo mais claro de dedução. Também tem aquela parte que todo ser humano é mortal. Sócrates é ser humano. Sócrates é mortal. Esse daí é um outro argumento que também passa pela lógica dedutiva. Mas perceba que precisa de ser avaliado um conjunto enorme de itens para me conseguir tirar conclusões a respeito de um argumento, para me conseguir construir um argumento dedutivo. Já que quando eu preciso de experimentar todos os seres humanos para me verificar que todos são mortais, para mim verificar que essa conclusão é verdadeira e esse argumento é sólido. E tirar boas conclusões com base nele. Para que ele seja frutífero, eu preciso de o trabalho por trás para me conseguir justificar a veracidade desse argumento. É muito árduo. Agora, o segundo tipo de argumentação ou de inferência, que é a indução. A indução, como já vimos, ela tem por base um viés ampliativo, que também tem causa e efeitos, mas trabalha com a ideia relacionada à tentativa, à probabilidade. De não só a probabilidade, mas também uma conclusão que generaliza a temática. Por exemplo, eu posso dizer que todos que ultimamente que é na investigação muito utilizado esse tipo de argumento de inferência. Por exemplo, existiram várias ameaças para com a vítima. Ou seja, a vítima foi ameaçada por pessoa X. Vamos supor que Irineu. A vítima foi ameaçada por Irineu. Irineu, essa daí é uma premissa. Irineu fez. A vítima, não, quer dizer, a vítima faleceu. A vítima morreu. Aí eu posso concluir que Irineu matou a vítima? Não, eu não posso concluir isso. Mas essa é uma tentativa, é uma parte do argumento indutivo. Porque com base num contexto, eu consigo verificar estabelecer conexões para tentar justificar o que aconteceu com a vítima. Ou para tentar justificar o que aconteceu em outros momentos. Por exemplo, o cachorro, o Rex, vamos supor que é um cachorro, o Rex, que é um cachorro, nunca urinou no sofá. Essa é uma premissa. A segunda premissa, o sofá estava, o sofá estava disponível, Rex sentou no sofá. Aí a conclusão, eu consigo concluir que Rex não irá sentar no sofá, não irá urinar no sofá? Essa é uma tentativa de justificativa. Com base na análise prévia, eu pude perceber que existia um padrão nas ações de Rex. Mas esse padrão vai se repetir na situação fática atual? Pode ser que não, por isso que é uma tentativa, uma probabilidade, uma coisa mais ampla, uma coisa que permite o exercício da lógica. Ou mesmo outro exemplo seria, as questões que faço ultimamente, as questões de direito, não erro as questões de direito. A segunda premissa, realizei uma questão de direito hoje. A conclusão. A questão de direito realizada hoje não foi. Eu não errei a questão de direito que foi realizada hoje. É claro que esse argumento ele tem um furo,
Mas com base no meu passado, pode ser que esse argumento faça sentido. Percebeu a lógica da indução? Agora, a abdução, que é bem interessante a abdução. A abdução tem um exemplo muito legal que, por exemplo, foi encontrado uma premissa. A primeira premissa foi encontrada na cena de crime alguém com um frasco que tenha conteúdo com arsênio. Um metal chamado arsênio foi constatado dentro do frasco que estava com a vítima, que estava próximo ao corpo. Aí, a segunda premissa. O corpo foi encontrado, o corpo morreu e foi encontrado pelos policiais. A conclusão. A vítima morreu porque ela consumiu o metal que estava no frasco, no caso o arsênio, que não tem cheiro nem cor e ele é muito letal. Essa é uma tentativa de justificar o ocorrido. A investigação pode concluir que aquele frasco não tem nada a ver com a situação, mas é um vestígio e é uma tentativa de justificar por que foi encontrado um frasco de arsênio tão perto. Ela pode ter morrido de um acidente cardíaco ou mesmo por algum traumatismo a partir da queda. Mas eu tentei justificar com base num raciocínio toxicológico, porque faz sentido e tem um grau de probabilidade alto, pois não é difícil o consumo, já que após o consumo o efeito já é urgente, que nem deu tempo de descartar aquele frasco e a pessoa ela caiu próxima ao frasco. Faz sentido esse argumento. Mas eu não posso concluir com toda certeza. Eu tenho que procurar outros argumentos, outros vestígios que constatam, que também apontam para o mesmo lugar, para que eu tenha uma tentativa de justificativa consolidada. Percebeu que dos três argumentos, o mais aplicado a investigações seria o último, que tenta justificar com base no passado. É igual o outro argumento, outro exemplo seria os testes realizados em sede em pesquisa científica. Por exemplo, um grupo de pessoas foi testada, foi um grupo de pessoas recebeu alimentação, uma dieta nutricional rica em açúcar. O outro e emagreceu. E engordou. O outro grupo recebeu uma dieta regrada e pobre em açúcar, e rica em vitaminas, proteínas e também todos os artigos necessários para a vida, para o balanceamento regular de todos as bio moléculas, de todas as biomoléculas do corpo, vitaminas, enzimas, carboidratos, lipídios, todos esses parâmetros foram muito bem regulados. A conclusão, e essas pessoas emagreceram e elas tinham um grau de massa corporal maior. E aí a conclusão, eu posso dizer que as pessoas que consumiram, que tiveram uma dieta mais regrada, elas emagreceram e ficaram mais saudáveis porque elas não consumiram açúcar? É uma tentativa de justificar. Pode ser que não seja verdade, mas eu vou conseguir isso experimentando, dando açúcar às pessoas que não realizaram, que tiveram uma dieta mais equilibrada, ou mesmo avaliando cada quadro clínico e verificando uma probabilidade. Qual é a de um espaço amostral, quais são as pessoas que realmente tiveram essa correlação, fez sentido. O não consumo de açúcar justificou os hábitos saudáveis, os hábitos alimentares saudáveis justificaram a redução da massa corporal e o aumento dos níveis
de recursos positivos, da saúde, o quadro clínico, a melhoria do quadro clínico. Então, basicamente, são essas três subdivisões da inferência. Os exemplos esclareceram bem a ideia e eu espero que vocês tenham gostado. O campo dos comentários está disponível e também outros vídeos como esse encontre-se no card, ou também você pode acessar o canal e aproveita e se inscreve nele também, a partir também de um botão redondo que vai surgir na tela. E aí você acessa o canal e verifica os últimos vídeos que eu tenho postado. Eu posto conteúdo a respeito de, não só de raciocínio lógico, mas também de informática e de farmacologia, ou toxicologia, no sentido mais amplo. Então é isso, fiquem com Deus. Good.